Olá, tudo bem? Eu sou o artista plástico Roger Viana e preparei uma aula passo a passo para você. Esta aula eu fiz com acrílica sobre tela e aqui está esta paisagem aonde o IP Rosa é o nosso ponto de referência. Vamos falar um pouco sobre o primeiro plano, sobre luz e sobre profundidade. E também uma coisa interessante é que nesta aula eu trabalhei com uma paleta reduzida e fiz uma tabelinha onde basicamente todas as cores que eu usei nesta pintura está aqui, onde as cores estão na parte de cima e na parte abaixo estão todas as misturas que basicamente foram usadas nesta pintura. Então eu convido você que quer aprender a fazer essa aula comigo a entrar no link que vai ser direcionado direto para a plataforma. Então vem comigo pintar esta paisagem. Olá, meus amigos, ótima noite para todos vocês. Sejam muito bem-vindos à nossa live e hoje com o tema Casa no Bosque. Sejam muito bem-vindos, tá? A você, deixa eu ver se dá para eu ver quem está presente. É, para mim fica difícil aqui. A Patrícia, João Carlos Matos, meu amigo, Ivanete... Ivanete e Iva, se eu não me engano, que está um pouquinho distante o monitor para mim aqui. Eu já tomei cegueta, né, gente? Então me perdoe aí. Mas seja bem-vinda, seja bem-vindo. Quem mais? Vamos lá, vamos lá. Hoje, casinha no bosque, né? Então tem algumas informações para passar para vocês. Deixa eu aguardar aqui, quem está chegando mais? Tem mais alguém aí? Vamos lá, vamos lá. Bom. Pede para falar o nome e o local de onde... Eu queria que vocês, que é interessante, né? Dizer da onde você é, colocar aí na descrição. E daqui a pouco vou pedir para vocês compartilharem aí o link. Isso, monitor mais próximo de mim aqui, ficou um pouquinho mais fácil. Para você compartilhar o nosso link nas suas redes sociais, para alcançar o maior número de pessoas, né, e ter acesso a essa live. Ok? Você que pode fazer isso, já vai estar aí na descrição, né, Rian? Já tá aí? Já foi, né? Então, compartilha aí o link nas suas redes sociais aí, que vai ajudar outras pessoas, né? E quanto a quantidade maior de pessoas estiver vendo a nossa live, fica mais interessante. Tá bom? Tem mais alguma informação? Vamos rever as lives já. Então. Algumas estão no Facebook, outras no YouTube. Vamos rever as nossas lives, né? As lives que já fizemos, porque, né? Tem muitas pessoas que não sabem. É importante lives. Eu estar sempre mostrando... Está um pouquinho aqui embaçado por causa da luz, né? É importante eu estar sempre mostrando, porque sempre tem pessoas novas, né, tendo acesso às nossas lives. Então, a primeira, a gente fez essa aqui, né? A segunda, nós fizemos esses tons terrosos, primeiro os tons verdes ali da paisagem, né? A quarta, nós fizemos essa marinha, esses barcos. A quinta, a casinha no campo. Né? A sexta, Praia de Ipanema. Foi a sexta. A sexta foi, vai passar aí. Primavera, né? Isso, a sexta, então, só a ordem que eu errei aí. Primavera, a sexta foi essa, né? Foi depois Veneza. Depois Veneza, ele vai passar ali no monitor. Essa aí foi a... Já me fiz confusão aqui na minha quantidade, mas não, sem problema nenhum. Mas a ordem é essa aí, entendeu? E a última, a penúltima, né, foi essa daqui, que é a Praia de Ipanema, né? E a última, opa, foi esse portão aqui, esse portal que nós fizemos, essa manchinha que ficou interessante. E temos algumas no Facebook e... Oi? De 1 a 4 no Facebook e 5 até a semana passada no YouTube.
Ah, sim, sim. Ah, tá, é. É. Que fica gravado lá, né? Fizemos até no Facebook de 1 a 4. E o restante é no canal, aqui no nosso YouTube, né? Aqui no meu canal. É, vou falar também, mais uma vez, da nossa aula grátis, que está lá no meu site. Deixa eu mostrar para você aqui, né? Entra lá no meu site. Você que está vendo pela primeira vez, que não tem acesso... Meu site é aquarelandocomrogerviana.com.br, lembrando que Viana com dois N's, né? E o nosso e-book está lá no nosso site, né? As inscrições estão fechadas, mas nós vamos... Você entra lá que você vai ver sobre o curso e sobre essa aula grátis, você vai ter acesso, é muito interessante, né? E tem o nosso e-book, algumas informações. Ok, meus amigos? Aí está passando para vocês. Então, vou virar a câmera... para começarmos aqui a nossa pintura de hoje, né? Eu vou virar, vai ficar virado um pouquinho aí, mas depois a gente vai acertando. Vamos lá. Ele vai inverter aí a câmera. Enquanto isso, eu vou chegando mais para cá, isso aqui. Aqui estão as cores que eu vou usar hoje. Está passando aí. Hoje eu vou usar todas as cores da White Knight, né? Estão aqui nas minhas mãos. E o nosso tema, né? Que casa do campo, casa no campo, desculpa, casa no bosque. Bosque aqui, fiz um desenho, está difícil de ver porque a luz aqui é um pouco forte, mas é uma casinha com algumas árvores, né? E vou passar agora para o papel de aquarela. Deixa eu tirar essas tintas daqui. E vou passar agora já. Na descrição, né? Ah, o nome da tinta está nos... Os nomes das tintas, as cores, está no nosso chat. Né? Vamos lá. Deixa eu tentar aqui. Estou. Está dando para ver direitinho aí, né? Nossa paleta. Vamos lá. Vou começar o nosso risco. Vou começar aqui a... Aqui a... O desenho da nossa casinha. Uma casinha entre as árvores. Vou começar a subir aqui uns caules, né? E aqui a ideia é que... Ah, eu vou falar do papel também. Estou usando hoje um papel 50% algodão e 50% celulose. Da Cardinal, né? Um papel Cardinal. Eu já usei esse papel no curso. Bom, basicamente é isso aqui. Basicamente esse aqui, vou conferir ela um pouquinho de frente aqui, deixa eu só dar uma conferida, é isso mesmo, né? Vamos concluir aqui essa parede. Vou trazer uma luz vindo da minha direita, né? Essa parte aqui eu vou deixar na sombra. Isso aí. Pergunta. Sim, pergunta. Qual o tipo de textura do papel? É o Batista de BH que está perguntando. O Batista, a textura do papel, ele não é aquele rugoso tão intenso, não. Ele é...
Ele não é totalmente liso, é até uma textura interessante, né? Fabiano, e, né? Não, não, esse aqui é o Cardinal. Ah, Cardinal. Isso. Eu ia usar, coincidentemente, ia usar o Fabriano. Então ele tem uma textura, eu não sei porque é difícil de ver na câmera aberta. Ele não é tão liso quanto os outros, mas também não é tão rugoso. Né? Ele tem um equilíbrio interessante, né? Eu já tinha usado ele e tinha gostado, né? E vamos fazer mais esse teste. Hoje eu vou carregar um pouquinho mais na água. Então, vamos ver como ele vai suportar essa quantidade, uma quantidade maior de água, tá? Vou usar para iniciando. E dessa vez, eu vou movimentar bastante aqui o meu batente aqui, a minha aquarela. Vou ter que fazer isso porque eu vou precisar que escorra em alguns momentos, tá? Então, isso vai acontecer. Vamos lá. Vou começar aqui fazendo aqui uma marca aqui, uma tinta azul. Tá bastante água hoje. Uma florestazinha aqui. Bom, vamos dar um alô. Alô, alô. Para Maringá. Alô para Maringá, quem é? A Zezé Dolfinho. Ô Zezé, Zezé Dolfinho da Maringá. Abração, Zezé. Um alô para BH. Grande BH, Cabo grande abraço. Frio. Cabo Frio. Campinas. Campinas, um alô para Campinas aí. Arraial do Cabo. Querido Arraial do Cabo, a cidade maravilhosa, águas, acho que é a segunda, né? De águas mais claras do Brasil, se eu não me engano. Isso aqui que eu queria, já trouxe aqui uma... Grande Sônia Caldas do Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, Sônia Caldas, grande abraço. E quem mais? Tem Cabo Sônia Frio, Bela. Fala mim, aí que... Então tem Belo Horizonte, Maringá, Campinas, Cabo Frio, Arraial do... Rio de Janeiro. Isso aí. Um grande abraço a todos vocês. Bom, vamos aqui a... Lourdes Aparecida de Itu. Itu, ô Lourdes. Lourdes de Itu, grande abraço, Lourdes. Felicidades. Seja bem-vinda aí. Aqui estou fazendo uma casinha no bosque. Casa no bosque aqui, deixando esse fundo já. Ivanete do Rio Grande do Sul. Oi, Ivanete. Um abração ao Rio Grande do Sul, estado querido aí. Temos também a Cléia de Araruama. Cléia. Ô, Cléia. Felicidade, querida. Nossa aluna. Nossa aluna, aluna do curso lá. Temos vários alunos do curso. Legal, grande abraço. Vou fazer, eu não peguei meu paninho hoje, vou precisar dos meus universitários. Ângela Bugarelli. Querida Ângela Bugarelli, grande abraço. Nossa. Esse aqui? É, o paninho aqui só para se eu precisar aqui. Vamos lá. Então, como eu falei, a minha luz vai vir da minha direita, né? E uma casinha no bosque aqui, para quem não acompanhou. E vou trazendo a primeira camada aqui. Vamos lá. Essa é a primeira camada. Estou até fazendo um teste um pouquinho com esse papel, que é 50% algodão e 50% celulose. Então eu preciso fazer esse teste com ele, com a quantidade maior de água, né? Eu já fiz um teste com ele com a quantidade menor. Hoje eu estou forçando mais
isso aqui mesmo. Vamos agora ao caminho aqui. Vou já vai sambar um pouquinho na minha mão aqui. Propositalmente. Vamos lá. Essa primeira camada. Lourdinha e João Matos, já falei que estão presentes. Lourdinha e João Matos, grande abraço. Arraial do Cabo, terra querida. Furrô. Meu amigo presidente Cássia Furrô, grande abraço. Satisfação. Bom, vou deixar escorrer bem aqui. Nessa primeira fase. Bom, vamos agora para a segunda fase. Fazer aqui o telhado. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, isto. Fazer agora um pouquinho da sombra aqui da do beiral aqui. E já vou provocar o encontro da cor da sombra com a cor do telhado. Propositalmente. Vamos lá. Mais alguma pergunta? Todo mundo quietinho aí? Hoje apareceu uma pergunta. É? Este é um pincel oval, ele tem algum diferencial para pintar? É, deixa eu te falar. Eu não consigo, não estava acostumado a usar esse pincel. Realmente ele é... Estilo língua de gato, né? Não sei se dá para vocês verem aí. Deixa eu mostrar mais. Então, eu fiz um teste, né? É um pincel... Fica difícil de ler na câmera, né? É Royal. Isso aí, da Royal. Zen Royal. Não sei se dá para ver aí. Oi? Aqui? Deixa eu ver aqui. Assim. Acho que é difícil de tá invertido, né? Deixa eu ver aqui. Isso aí, fica difícil. Qualquer coisa a gente bota na descrição no final aí, tá? É um pincel que eu uso ele talvez no máximo 2 meses. Não tinha desse pincel, mas tipo assim, daria para fazer com outro, não tem problema. Mas ele é interessante, gostei de usar esse pincel, gostei mesmo. Bom, hoje vou precisar fazer um barulhinho aí e vou para a gente secar essa região, que agora já deixei a tinta fazer os movimentos que eu precisava. Agora eu vou fazer um barulhinho aí, tá gente? Ele vai cortar o som ali. Voltou? Bom, de volta, vamos dar continuidade aqui às nossas vegetações. Esperava aqui secar um pouco
essa região, e agora eu vou vir com outra camada nas partes que me interessa, que fique mais escura, né? Lenilson acabou de entrar. Lenilson Barreto? Exatamente. Ô, meu amigo Lenilson Barreto, um grande abraço, meu parceiro aí de algumas gincanas da vida aí, né? Pintar ao vivo, né? Algumas vezes, nossos encontros, né? Amigo Lenilson, abração na família aí. Vamos lá. Vamos aqui. Vou dar mais uma inclinada aqui para fazer, provocar aqui um movimento, né? Vamos lá. Vamos que vamos. Um pouquinho de vermelho aqui, provocar aqui uma reação. Um pouquinho de magenta aqui com azul aqui na parte inferior aqui. Vou trazer aqui uma isso aí. Bom, mais azul. Se puder dar uma paradinha, sim. A gente vai mostrar o pessoal da semana passada que fez. Ah, tá. A gente não mostrou ainda. Preciso mostrar. Se fizer, avisa que a gente mostra também. Semana retrasada, na verdade. Semana passada a gente não teve a live. E quem fez, né, anterior, semana retrasada, foi o Portão, né? A gente vai mostrar aí as pessoas que fizeram. E quero dizer para você que está vendo a primeira vez, se quiser fazer, é só me marcar lá, que eu na próxima live estarei mostrando aqui a... Marca no Instagram marca ou no Facebook, que a gente mostra na live também. Instagram ou Facebook, né? Marca lá, que a gente vai mostrar na... A gente mostra na próxima, né? Na próxima live. Aqui eu estava começando a trabalhar as sombras. As regiões que tem sombra. Já deixei marcado, né? Agora só estou acentuando, né? Estou acentuando ali. Um caminho aqui com a dando a entender aqui que essa região aqui pega uma vegetação e aqui no centro uma parte do caminho aqui desse bosque, tá? Isso aí. Trabalhar aqui um pouco mais o telhado aqui numa parte mais de sombra, né? Vamos ficar com uma cor só, até porque entre as árvores, né, o telhado vai receber luz e sombra das árvores, né? Das folhagens. Isso aí. Bom, enquanto vai puxar aqui, eu vou só fazer uma
Eu vou mostrar. Vamos mostrar? Vou mostrar já já. Deixa eu somar. Deixa eu mostrar aqui. Um minutinho só. Que eu vou mostrar agora. Mostra sim, essa foi da semana passada. Semana retrasada, né? Semana retrasada. Epa, aqui. Essa foi, né? O que a gente fez aqui. E algumas pessoas fizeram e me marcaram. Deixa eu ver se eu consigo enxergar quem foi. Ah, João Matos, meu amigo João Matos, fez ali. Luiz Ernesto. É, Cássia Furro. Três pessoas, né? Três fizeram. Se caso alguém fez. É, e outras pessoas. Não apareceu. Fala, se alguém de vocês fizeram e não apareceu para mim, depois me dá um toque aí que na próxima a gente mostra, tá bom? Se caso for pintar as imagens das outras lives também, a gente mostra. Porque às vezes você vai ter acesso aí no meu canal, né? As outras lives. E você que queira fazer também, pode fazer e a gente vai mostrar, né? A gente pode fazer uma apanhada, entendeu? De todas que as pessoas fizeram. Vou dar mais uma secada aqui. A Zezé disse que fez o portal. Ah, fez? Ô, Zezé, me perdoa aí, então. Não sei se não conseguimos ver, então, né? Zezé fez aí o portal. Diz ela pra falar pra mim se ela marcou no Instagram ou no Facebook. Zezé, você marcou no Instagram ou no Facebook? Coloca aí na descrição aí, no chat aí. Coloca aí que a Cleide tá tentando visualizar ali, fazendo favor. E se alguém tiver com dificuldade aí de marcar meu nome, já teve alguma dificuldade, só me avisar, porque eu percebi que algumas pessoas estavam tentando me marcar e não estavam conseguindo. É só me avisar aí pra gente ver o que está acontecendo, tá bom? As árvores se insinuando aqui, mais umas árvores aqui dentro do bosque. Então agora eu vou marcar as janelas, vou fazer umas janelas aqui vermelhas. Acabei de encontrar o da Zezé, vou passar. Acabou de encontrar da Zezé. Zezé, já vai passar ali, daqui a pouco a gente mostra. Vou marcar aqui a janelas. Fazer aqui um marrom com um pouquinho mais escuro aqui. Enviei rinha da Zezé pra você. Daqui a pouco a gente vai aparecer pra Zezé já já. O da Zezé. Marquei ali agora, quebrando um pouquinho aqui o excesso de traços aqui. Isso. Agora eu vou precisar trocar de pincel aqui. Vou trabalhar um pouquinho esquentar um pouquinho essa vegetação aqui.
Zezé está elogiando a claridade deste quadro. Deixa eu fazer. Obrigado, Zezé. Claro, que linda claridade, né? Não sei qual a parte. E a parte da luz aqui que ela deve estar falando, né? E eu vou fazer essa parte aqui agora para acentuar mais um pouco da luz do quadro. Esse detalhe aqui é exatamente para isso. Vou dar uma acentuada, vou usar um pouco mais. Isso aí. Vou usar aqui em cima agora um pouquinho mais de luz. Um papel 50% algodão, 50% celulose. E tá resolvendo bem, tá? Da maneira que eu tô trabalhando, a gente tem que saber o limite, né? De cada papel tem seu limite. A gente, às vezes, tenta fazer algo e não dá. Então, todo papel tem seu limite aí, né? A quantidade de água, né? A quantidade de esfregar o pincel. Uma pessoa te dando boa noite aqui, que é muito fã dos seus trabalhos. Uma pessoa me dando boa noite. Mas eu não sei quem é, vê se você sabe quem é. O nome tá aqui, é RGL Morassi. RGR Morassi. RGL Morassi, muito fã dos seus trabalhos. Cadê? Deixa eu ver aqui se eu consigo ver Morassi. É, sim. Regina. Ô, oh, Regina. Regina, tá pedindo para você comentar sobre as cores usadas para a sombra dos telhados. Ah, do telhado. Então, eu, geralmente, nesse caso, eu fiz primeiro, né? Vou começar aqui. Fiz primeiro um alaranjado, que eu usei o laranja, o amarelo e o vermelho. E acrescentei no vermelho um pouco de azul, que esse azul é parecido com o fitalo. Que esse é da White Knight, tá? Ele já colocou aí anteriormente. Então, eu coloco um pouquinho de azul no vermelho, levemente, com cuidado, para você chegar a esse tom dessas sombras aqui do telhado, tá bom? Vou até fazer agora, porque eu vou usar o mesmo recurso na sombra da janela, né? Vou fazer aqui agora errei aqui. Não é o magenta, é o vermelho. Vermelho. E um pouquinho do azul, ó. Eu já escureço aqui a cor, vou fazer um pouquinho mais forte. Então, eu já tenho aqui. Boa noite para Mariângela, de São Pedro da Aldeia. Mariângela, ótima noite, São Pedro da Aldeia. Grande abraço. Grande abraço. Se nós já estamos no novo estúdio. Não, Vurro. É, devido a alguns acontecimentos, né? Aí durante a semana, a gente teve que adiar. Essa semana já era para ser lá em cima, né? O estúdio novo é um espaço pequeno. Em breve, talvez semana que vem, a gente já consegue fazer lá em cima. Está bem próximo, né? Da gente concluir. Mas, se Deus quiser, na próxima semana a gente já faz lá em cima. É um espaço até menor do que eu estou fazendo na minha sala. Mas lá fica específico para isso, né? E bem mais interessante ficar montando e desmontando as coisas. Para quem não sabe, aqui eu tenho meu tripé, tem o cavalete, tem o da câmera, tem uma mesa que precisa mudar, tem um tablet que fica aqui, tem um monitor, tem mais o computador que Rian fica ali mexendo no programa. Então, são muitas, muitas mexidas aqui para poder fazer essa live. Mas nosso estúdio lá em cima está... Como Regina se respondeu a dúvida dela? Regina, acho que você entendeu, né? Que é azul, é vermelho, e botei um pouquinho de azul. Eu fiz a cor aproximada aqui para a janela, né? Depende aí da quantidade de água que você usa, você pode clarear ou escurecer, tá bom? Acho que eu respondi, né? Da
Então, boa noite para Geralda Rocha. Boa noite, Geralda Rocha. Grande abraço. Mário Dino Torres. Mário Dino Torres, é isso? Isso. Abração, Mário Dino Torres. Seja bem-vindo aí. Mariângela nos corrigiu, é Cabo Frio. Cabo Frio, né? Mariângela, Cabo Frio. Eu vou precisar dar uma secada aqui. Vai fazer um barulhinho aí, né? Mariângela está perguntando se você vai fazer algum trabalho em Cabo Frio. É, ainda não. Por negócio de pandemia, a gente ficou meio parado aí, Mariângela. Mas a gente sempre fez muitos encontros nas ruas, né? Com o grupo da Learte, né? Que é a Academia de Letras e Artes da região dos Lagos. Perdão, dos Lagos. A gente fez muitos trabalhos nas ruas, em São Pedro, Cabo Frio. E em breve, espero que em Deus, que ano que vem a gente possa retornar, né, com mais segurança à nossa equipe aí, que gosta de pintar na rua, né, que é bem interessante. Assim que tá tiver, bom? A gente avisa. Tá bom? Vou dar uma secada aqui e logo a seguir eu vou mostrar um pouquinho do trabalho que foi feito, né, e faltou da Zezé, não é isso? Da Zezé já está pronto. Tá, vou dar uma secada aqui, ele vai desligar o som aí. Vamos passar os quatro. Pronto. Vamos quatro. Passar agora, antes de eu recomeçar aqui, os quatro que fizeram aí semana retrasada. Aí o João Carlos Matos, Luiz Ernesto, Cássia Furro e Zezé Dolfini, que estava faltando. Tá vendo, Zezé? Está aí o teu trabalho. Vou tirar um pouquinho essa ponta aqui que ficou um pouquinho exagerada. O Mário Dino é de Indaiatuba, São Paulo. Ô, Mário Dino, Indaiatuba. Grande abraço aí a todos de Indaiatuba. Indaiatuba, acho que eu conheço, acho que eu já São passei. Paulo, te acompanha pelo grupo de aparelhistas do Facebook. Ah, tá. Grande abraço. Acho que eu conheço, acho que eu já passei, se eu não me engano. Sandra Lacava, de Petrópolis. Sandra, de Petrópolis. Grande abraço, felicidade. Seja bem-vinda. E a Regina está te perguntando se você oferece aulas de flores em aquarela. Não, flores não é. Eu até pinto alguma coisa de flores, mas não é a minha praia, né? Fala que você já sabe que tem um curso. Eu tenho o curso de paisagens, né? Que está. As nossas inscrições, por enquanto, não estão abertas, né? Vou abrir para uma nova turma em breve, mas. Tem paisagens marinhas, né? E tem até alguma natureza morta. Pode ser que no próximo curso que eu fizer eu trabalhe alguma coisa, mas não sou especialista na área, né? Quem tem feito umas lives muito interessantes com flores é a Patrícia Vargas, né? Ela, até coincidente, a gente faz no mesmo horário. Infelizmente eu não consegui mudar a minha agenda aqui para. Mas ela trabalha com flores. O pessoal de São Paulo participando muito com a gente, porque a Regina é de São Bernardo. São Bernardo? São Bernardo, São Bernardo. Regina de São Bernardo, o Mário Dino de Indaiatuba, perto de Campinas. Temos também uma pessoa de Campinas, que eu esqueci, está lá em cima. Tem gente de Campinas, sim. Um abraço a todos vocês aí, meus amigos paulistas. Conheço aí alguma. Já fizemos aí um encontro em Boiçucanga, que é o litoral aí, e me ajuda aí depois de Boiçucanga ali, que eu esqueci agora. Não, Camburi. Não, Camburi. Camburi. Fizemos em Camburi
E pintei ao vivo aí em Boiçucanga, eu e um grupo de artistas, tanto de... Tinha amigos aí de Piracicaba, São Paulo, Rio de Janeiro, né? Foi muito interessante e bem marcante esse encontro. E de vez em quando a gente está pintando aí em Piracicaba, tem uns grandes amigos lá, grandes artistas, ótimos artistas, amigos. E a gente tem um grupo aí que roda aí fazendo esses encontros, né? Participando aí de exposições. Tem o meu amigo... que já saímos daqui juntos, né? Eu, o Rô, que está nos assistindo, a Cássia, o João Matos, né? O João Matos também, nós já participamos lá em Piracicaba. E outros artistas, amigos também do Rio, que sabe aí. Estamos precisando pintar em Petrópolis, a cidade da Sandra Lacava, que está presente conosco na live. Ô, Sandra, Petrópolis, em breve, quem sabe aí. Teresópolis já fizemos aí ao vivo na Fonte da Judite, se eu não me engano, né? Eu, Furro aí, acho que o João Matos, né? Já fizemos um encontro aí em Teresópolis. Em Petrópolis eu não estou lembrado, acho que não. Mas tá, é uma dívida. Mariângela disse que será um prazer receber você pintando no bairro da Passagem, em Cabo Frio. Ah, sim, já pintei muito aí, Mariângela. Eu e o grupo, né, nosso grupo, nossa Learte, já fizemos aí alguns encontros, né, no bairro da Passagem, que eu acho um maior charme para quem não conhece. Bairro da Passagem, Cabo Frio, está perdendo, porque é incrível, encantador, realmente, para eu que gosto de pintar casario, é formidável, fora de série. Vale a pena, quem for a Cabo Frio aí, procure saber onde é o bairro da Passagem e faça aquela visitinha que você vai amar. Tenho certeza disso. Agora você está dando os detalhes. Detalhes finais, claro. Praticamente pronto já o trabalho. Só estava esperando a tinta. Pergunta pessoal se tem alguma dúvida. Alguma dúvida aí que eu estou fechando já o trabalho? Alguém tem alguma dúvida? Se eu puder responder, claro, né? Tem coisas que eu não consigo responder. Deixa eu só dar uma escurecida aqui. Lembrar que amanhã a gente posta a foto. Amanhã eu estarei postando nas minhas redes sociais a foto, né? Porque geralmente tem uma mudança de cor, porque eu estou com dois refletores aqui em cima, então tem sempre uma mudança aí na coloração. E amanhã, com a luz natural, o trabalho dá uma coloração um pouquinho diferente. Então amanhã estarei postando a foto, tá bom? E pessoal, pode assistir a live de novo, compartilhar a live. Isso, compartilha a live, pode assistir de novo aí, que vai ficar gravado. Isso, me lembrou ali, quem não é inscrito aí no canal, se inscreve aí no canal, dá aquela curtida aí, tá? Clica aí no sininho, né? Curtir pra receber. Compartilhar a live. Tá bom? E tô ficando já bem próximo do final aqui. Detalhezinho bem... deixa eu só dar uma conferida de frente aqui. Tal... ficou aqui, ó. Só quebrar isso aqui pra gente finalizar. É isso aqui. Bom, meus amigos, eu acho que finalizei. Vamos lá. Um pouquinho molhado, vou secar aqui um pouquinho. Vai fazer um barulhinho aí de novo. Ele vai desligar o som aí.
Show de bola. Só fazer agora o último detalhezinho aqui para concluirmos aí. Precisa de um movimentozinho aqui que está faltando. Um azulzinho aqui para dar uma equilibrada. E aqui embaixo uma cor mais quente. Pergunta. Pergunta? O escorrido no primeiro plano vai ficar? Vai, é proposital. A ideia... Bom, aí tem outra pergunta que eu não entendi bem, é do Furro. Este final sem tinta é charme? Bom, é algo que eu gosto, né? Em alguns trabalhos eu gosto de deixar sem tinta, inacabado, para trazer sempre o olhar, né? Pra... Percebe-se que é uma coisa proposital, porque você tem todos os detalhes completos, né? Pelo menos na visão do artista, e propositalmente a gente deixa alguns escorridos, como diz meu amigo Furro, dizendo ele que é um charme, né? Se é charme a pergunta. Bom, é uma visão que eu gosto um estilo que eu gosto de fazer de vez em quando. E você disse que respondeu, é um escorrido. No escorrido, né? Entendeu? Para dar o tchan no quadro. Eu gosto, entendeu? Vou até dar uma equilibrada aqui, que faltou aqui aqui no meio. Deixa eu provocar aqui. As pessoas estão elogiando aqui, dizendo que está muito linda a obra. Agradece aos alunos do curso, por favor. Bom, estou me dizendo aqui para agradecer a você, aluno do curso, né? Muito obrigado. Os artistas que estão presentes, muitos artistas. Deixa eu tirar aqui um fio que estava aparecendo aqui, aos meus amigos artistas. O Mário Dino não pegou o papel, para você falar de novo. Ah, o Mário, eu trabalhei com papel 50% algodão e 50% celulose. É o cardinal, né? É um papel que ele não é liso totalmente, mas também não é aquele rugoso. É um papel mediano, achei até bem interessante. Eu já tinha usado uma vez só e fiz um teste hoje. Até eu queria botar uma quantidade maior de água para saber até onde ele resiste. E ele foi bem, né? E sem esfregar, né? Utilizadas para o chat. São todas da White Knight que eu usei. Inclusive, eu coloquei uma cor aí que não foi preciso usar. Eu coloquei essa daqui que parece. Era um menta, né? É um verde menta, parece, lembra aí o turquesa, mais claro um pouquinho, mas não foi preciso usar, eu usei, tá aí no chat aí, né, não sei, ele vai botar aí na tela, se eu não me engano, tá, isso é um amarelo, um vermelho, um quinacridone que parece, é um vermelho quinacridone aqui, quinacridone, quero dizer, red, né, e um azul parecidíssimo aí com fitalo. É uma paleta reduzida, né? Com apenas quatro cores. Exatamente, é uma paleta reduzida, que é uma característica que eu trabalho já há muitos anos, até mudando as cores, mas sempre vai ter uma base que o amarelo e o azul vai sempre entrar, né? Às vezes eu mudo alguma coisa para três, quatro cores, cinco cores no máximo. Dá para fazer essa brincadeira aqui. Cada um tem seu jeito de pintar, mas eu gosto de trabalhar assim, né? De trabalhar o mesmo azul que está aqui embaixo, ele está rodando aqui. É uma minha característica, tá, gente? Respeito, cada um tem seu jeito de pintar, mas eu gosto de ver a mesma cor que está aqui, passei lá em cima. Tem um vermelho aqui que ele está aqui embaixo também, entendeu? Isso eu acho que agrega no meu estilo de pintura. Tá bom? Eu vou assinar agora para a gente já encerrar, né? Vou virar a câmera. Só aguarde um pouquinho que eu vou virar a câmera para a gente dar aquele boa noite. Vou assinar desse lado aqui. Foi. Então... Vou aproximar aí para você dar uma olhada, né? Assim no final eu vou tentar mostrar aqui. Vou virar a câmera para mim,
Vamos lá, vamos lá. Cadê? Tô aqui, vai virar, virou. É isso aí, deixa eu só acertar aqui. Gente, muito obrigado por ter ficado aí até o final. Um grande abraço, tentei fazer aí o melhor para vocês. Dentro desse período aí, menos de uma hora, né? Fizemos essa mancha, né? Vou mostrar aqui mais uma vez. Ainda está escorrendo algumas cores, né? Então, essa amanhã estarei postando aí nas redes sociais com uma foto, né? Como eu acabei de falar, com a luz mais natural. Tá bom, meus amigos? E quem fizer, não esquece de marcar nas redes sociais. Quem fizer, não esquece de me marcar, tanto lá no Instagram quanto no Facebook, que na próxima live eu estarei mostrando aqui como tem feito de costume durante as lives. Tá bom, meus amigos? Entendeu? Entra lá no meu site, para você que está aí pela primeira vez, que não conhece, né? Entra lá no meu site que você vai ter acesso aí a algumas informações de um curso, que as aulas não estão abertas, né? As aulas, no momento, estão... As inscrições, né, estão fechadas, né? E lá no meu site, vamos lá, aquarelandocomrogerviana.com.br, né? E você vai ter acesso ao nosso e-book com algumas informações interessantes. Pode te ajudar, né, em algumas dúvidas que você possa ter a respeito de aquarela. E ali eu falo sobre as aquarelas que eu usei no curso, os papéis que eu usei. Tá bom, meus amigos? Está à venda. Ô Regina, a gente conversa com a Cleide aí, que ela é a parte monetária e ela que resolve essa. Sim, pode estar à venda sim, tá, Regina? Conversa no particular com a Cleide aí, que ela vai te direcionar aí, tá bom? Com certeza. É só isso? Acho que é só isso. Posso encerrar aqui? Posso encerrar? Pergunta a minha produção aqui. Então, um grande abraço a todos vocês. Semana que vem, se Deus quiser, estaremos juntos mais uma vez, né? Para que possamos bater aquele papo sadio, né? E o que eu puder estar passando para vocês, dentro das minhas possibilidades, estarei passando na próxima live. Ainda não sei o tema, durante a semana eu vou escolher e com certeza vou fazer o possível para estar agradando a cada um de vocês. Um grande abraço a você de cada local, Maringá, Petrópolis, vários municípios aí de São Paulo, né? Arraial do Cabo, Cabo Frio, muita gente, tá bom? Araruama, né? A nossa região dos lagos. Aqui, Belo Horizonte. Belo Horizonte, né? Eu não quero deixar de falar de alguém aí, né? Para não ser injusto, tá bom? Ó, um beijo no coração, até a próxima quarta.